sexta edição do Meeting Internacional de Natação de Loulé, a competição que vamos acompanhar ao pormenor no decorrer desta reportagem. Uma competição que é já um ponto de paragem obrigatório para toda a natação europeia nesta fase do calendário competitivo. Sim, o Meeting Internacional de Loulé tem vindo a impor-se nos últimos anos, fruto também de um bom investimento por parte dos organizadores deste meeting, que a pouco e pouco têm ganho algum espaço na arena internacional, nomeadamente nas grandes competições europeias, que se vão fazendo um pouco por toda a Europa por esta altura. O meeting goza, obviamente, de uma localização privilegiada, quando o São Pedro também nos ajuda, temos muito sol, tem uma envolvente bastante interessante e isso acaba por ser um chamariz para alguns dos nomes grandes da natação internacional. E entre os portugueses presentes nesta sexta edição do Meeting, desde logo destaque para os três olímpicos que vieram até Loulé, a Diana Gomes, também o Simão Morgado, que vão estar em Pequim no âmbito da competição de natação pura, e também o Arseni Lavrentiev, que não vai participar na natação pura, mas vai estrear uma nova prova no programa de natação dos Jogos Olímpicos, justamente as águas abertas. É verdade, pela primeira vez iremos ter a chamada maratona da natação, serão 10 km disputadas tanto em homens como em mulheres e havendo apenas 25 vagas nesta primeira prova, é importante dizer que Portugal consegue não só estar representado através do Arseni no setor masculino, mas também com a Daniela Inácio no setor feminino. Estamos já com imagens referentes à final de 1500 metros livres. Aqui vamos ter em vantagem o Rui Filipe Costa, que vai estabelecer mínimos para o Campeonato da Europa de Júniores. E na segunda posição vamos encontrar também o Arseni Lavrentiev. Sim, o Arseni que acaba por vir a este meeting internacional de Loulé poucos dias após ter conquistado a vaga para as maratonas nos Jogos Olímpicos, portanto é normal que também sinta aqui um ligeiro efeito do jet lag, mas ainda assim acaba por fazer muito próximo do seu melhor para esta prova, portanto a mostrar que a motivação aqui acaba por ter bons efeitos. Mas o primeiro a tocar a placa vai ser muito justamente o Rui Filipe Costa do Vitória de Guimarães, que já leva aqui uma vantagem considerável, como se vê. Sim, o Rui acaba por fazer aqui também uma belíssima prova, acaba por baixar dos 16 minutos, ele que trazia como recorde pessoal para esta prova de um tempo de 16 minutos e 4, como já frisaste, e bem, volta a nadar abaixo do mínimo para o Campeonato da Europa de Júniores, não só para a sua idade, porque ele ainda é júnior de primeiro ano, mas também, caso fosse já júnior de segundo ano, também abaixo desse tempo. O primeiro a tocar a placa é justamente Rui Filipe Costa, do Vitória de Guimarães, no registo de 15 minutos 59.96. Um pouco mais para trás temos o Arseni Lavrentiev, em representação do Algés, em 16.13.17. Vamos para a reportagem para ouvir aqui os dois primeiros classificados nesta prova de 1.500 metros livres, na abertura do programa do Meeting de Natação de Loulé. Foi uma vitória em que eu tive de arriscar um pouco, talvez, porque era a última prova que eu tinha antes do Mundial e eu queria saber como é que estava. Fiz tipo uma prova de preparação para saber como é que era e acabou por correr bem. Bati recorde pessoal, consegui baixar os 16 minutos, que é muito bom para mim. Foi uma surpresa, como para mim, acho que como é para todos, mas foi uma luta e muito dura, mas no fim consegui lutar por meio melhor e pronto, já está tudo. E agora vamos já para a estafeta de 4 por 200 metros livres, o setor masculino. Na primeira posição vamos ter a formação do Algés e desde logo com uma excelente prestação do Duarte Mourão no primeiro percurso. Sim, Duarte Mourão acaba por mostrar aqui em Loulé que tem vindo nos últimos tempos a fazer boas provas nestes meetings internacionais que entretanto se foram realizando no último mês e meio, e para não variar chega aqui e faz uma boa abertura para a estafeta do Algés. Estafeta do Algés que eu aqui também não posso deixar de frisar que contava com um veterano nestas andanças da natação. Miguel Cabrita, ex-atleta olímpico, representou Portugal por duas vezes nos Jogos Olímpicos, em Barcelona 92 e em Atlanta 96, que volta aqui a fazer o gostinho ao fato de bem, isto depois dele no último ano ter estado a nadar nos Masters, e volta a fazer um tempo que eu acho que merece destaque para alguém
que já leva a idade que leva. 1.56 de tempo parcial é de facto um ótimo registro para Miguel Cabrita. Miguel Cabrita, que faz o terceiro percurso da estafeta do Algés, primeiro percurso assegurado por Duarte Mourão, o segundo por Arseni Lavrentiev, o terceiro por Miguel Cabrita e o quarto pelo Diogo Pinto. O registro global de 7:45.66, ou seja, bem à frente do Famalicão, com 7:58.73. Sim, foi uma diferença de facto bastante significativa. De resto, diga-se que o Famalicão também tinha aqui alguns atletas fora, nomeadamente o Jorge Maia, que não se deslocou a Lolé em virtude de ir representar a seleção nas competições internacionais que se iriam disputar alguns dias depois desta, e a verdade é que Jorge Maia acaba por ser um nadador valioso para a sua equipa e obviamente que o Algés aqui acaba por conquistar um triunfo com uma folga bem maior do que aquela que seria de esperar se eventualmente o Famalicão tivesse com a sua força máxima. Vamos então para o fecho da estafeta masculina de 4 por 200 metros livres. Temos vantagem para o Algés com 7:45.66, depois a formação de Famalicão com 7:58.73 e na terceira posição o Náutico de Coimbra com 8:00.36. Numa altura em que avançamos já para os 4 por 200 metros livres, mas no setor feminino, e vamos registar aqui uma vitória espanhola. Sim, a Federação Andaluza veio aqui a Lolé, também pela proximidade geográfica. Existe de facto este intercâmbio, digamos assim, entre nadadores espanhóis e também nadadores portugueses, que muitas vezes acabam por ir à Andaluzia competir em meetings que lá se disputam, e de facto a Federação Andaluza acabou por trazer então alguns dos seus melhores nadadores e acabaram por ter uma boa prestação em termos coletivos. De resto, foram os primeiros classificados no âmbito da classificação coletiva. Apresentaram aqui uma equipa efetivamente muito forte. Sim, acabaram por vencer algumas provas, acabaram por estar bastante bem representados no coletivo e pronto, a verdade seja dita que uma seleção tem sempre vantagem sobre um clube. Portugal não tinha aqui uma seleção, portanto é normal que as equipas que trazem uma seleção tenham bons valores em quase todas as provas e por isso o seu coletivo seja mais forte do que o dos clubes portugueses. Aqui nesta estafeta de 4 por 200 livres que estamos a ver neste